Acabei de acordar. Hoje é segunda-feira, dia 20. E agora, gente, são 8 horas da manhã. Eu vou me arrumar pra gente tomar café lá embaixo. Me chama só pra vocês aqui. Já bati aqui em alguma coisa aqui, gente. Que sou desastrada. Ai, deixa eu abrir aqui a varanda pra gente ver o cantar dos passarinhos. Belezinha aqui, tá um frio, gente, 11 graus. Então a gente foi dormir, tava 6, muito frio. Olha que linda essa vista aqui da Serra da Mantiqueira. Pronto, gente, já nos arrumamos, já nos organizamos aqui. E agora a gente vai tomar café, vamos ver lá embaixo como que é o café. Pronto, gente, a gente já tomou café aqui na pousada, tiramos as fotinhas aqui no jardim, que é muito fofo. E agora a gente vai no Morro do Elefante conhecer lá. A gente, da outra vez que a gente veio, a gente não conheceu, mas agora a gente vai. A gente tá aqui, nossa pousada é bem no alto, bem próximo ao Morro do Elefante. A gente vai até a pé mesmo, pra ir lá. Daqui dá pra ir a pé, que é bem pertinho. Se você vem pra Campos, dá pra você ir visitar o Morro do Elefante de teleférico ou de carro, né? O teleférico custa em torno de R$17 a média. Pra ir e voltar, mas como a gente já tá aqui em cima, não compensa a gente descer, pegar um teleférico e subir. Então a gente vai a pé mesmo, a gente já tá aqui, do ladinho dele. Então vamos lá conhecer o Morro do Elefante. Nós chegamos, gente, aqui é bem pertinho, ó, da onde a gente tá, da nossa pousada aqui pro teleférico, ó, pessoal. O teleférico já tá funcionando. O teleférico que funciona, não tá aqui na placa, ó, é das 9h30 às 5 da tarde. Pessoal, lá, no teleférico. Faz a joinha, tá? Vamos conhecer o parque. Olha, gente, a vista daqui como é linda, aqui do Morro do Elefante. A gente vê praticamente toda a cidade de Campos do Jordão. Aqui no museu, gente, tem um mapa pra gente se localizar. E tem sugestões de vários roteiros, ó, que você pode fazer de passeio aqui em Campos do Jordão. Roteiro 1, roteiro 2, roteiro 3. Roteiro 4, roteiro 5, 6. 6 roteiros que dá pra você fazer. Aqui a gente já conheceu alguns. A gente conheceu o roteiro 5 praticamente, né? A gente já fez, ó, Poço do Silêncio, Ducha de Prata, Pico do Itapeva, Lago do Pico do Itapeva. A gente já conheceu esse roteiro 5. Só não o Parque da Floresta Encantada que a gente não fez. Mas o roteiro 5 a gente foi todos. Gente, acabamos aqui o passeio no Morro do Elefante, no Museu do Elefante. Agora a gente tá indo pra pousada, pra depois a gente arrumar as coisas e sair da pousada. Mas ainda a gente não vai embora, a gente ainda vai fazer outros passeios por aqui. Então, gente, agora nós já estamos aqui no quarto faz um tempinho, desde que a gente chegou lá do Morro do Elefante. Agora nós vamos embora, vamos juntar as nossas coisas. Já arrumei as malas, mas agora a gente vai embora. Agora a gente, depois que a gente sair daqui, a gente vai fazer o passeio, a gente vai colocar as nossas coisas no carro e a gente vai fazer o passeio no Palácio do Governador e um parque bem legal também, eu esqueci o nome da mulher agora, mas eu vou mostrar pra vocês. Aí depois a gente vai na Vila Capivari de novo, a gente almoça e vai embora. Pronto, gente, agora estamos saindo aqui da pousada, estamos indo pra embora, né? Estamos indo embora daqui. Tchau, pousada do Alfredo José. Então, gente, atualizando o vlog aqui. A gente tinha falado que a gente primeiro ia lá no palácio, mas a gente resolveu passar aqui primeiro no centro de Capivari.
aqui na Vila de Capivari pra depois a gente ir pra lá. Acho que a gente vai comprar umas coisinhas e comer. Agora paramos aqui para tomar um sorvete. Eu tô tomando sorvete, tô esperando meu fondue de chocolate. Olha que meu fofinho aqui. Gente, chegou meu fondue de chocolate, ó, morango, kiwi, banana, delicioso. Gente, aqui em Campos é tudo fofinho, olha essas flores, forma de lacinho, o desenho delas, parece que alguém foi lá e pintou. Nossa, é encantado. Agora, gente, nós viemos aqui na linha do trem para tirar foto, que é um lugar também bem interessante para vir. Tem umas árvores ali que as pessoas podem ficar. Tem uma pontezinha aqui, ó, bonitinha. Então, gente, saímos da Vila da Capivari e estamos subindo aqui, subindo bastante para ir pro Palácio do Governador e visitar o Museu da Letícia Leme. Acho que é assim, gente, que fala. Olha a subida. Estou subindo. Gente, nós chegamos aqui no Palácio do Governador, só que tá fechado, gente. A gente não vai conseguir entrar, porque abre de quarta a domingo. Mas aqui dá pra aproveitar a vista bem bonita também. Mesmo aqui lá de fora tem um estacionamento aqui, ó. Deixa eu mostrar. Ó, tem um estacionamento aqui. A gente não tem acesso pra entrar lá, porque só de quarta a domingo. Mas aqui, ó, nessa área que eu vou mostrar pra vocês aqui, dá pra ter uma vista bem bonita também. Bem linda, ó. Vou chegar aqui pertinho pra mostrar pra vocês. Porque pra vir pra cá, como eu falei pra vocês no takezinho anterior, é uma subida, você sobe bastante. Eu tô falando baixinho porque aqui tem que fazer silêncio. Ó, a vista daqui. A gente também tem uma vista bonita aqui da cidade. Lá dentro, na verdade, a gente ia visitar um museu, né? Mas como tá fechado, a gente aproveita a vista aqui fora. Funciona de segunda mão. Ah, gente, aqui é o museu Felícia Lenner. Só que está fechado também, gente. As coisas não funcionam aqui de segunda-feira. Então, se você vem para Campos do Jordão, não venha de segunda-feira. Porque a maioria das coisas, dos lugares para você visitar, não abrem. No segundo lugar que a gente deixou para visitar hoje, se a gente soubesse, a gente teria feito tudo ontem e descansado hoje, né? Porque a gente chegou dos passeios de ontem e a gente descansou. Porque aí a gente chegou dos passeios de ontem e a gente foi descansar, né? Era 3h30 da tarde. Se a gente soubesse que... A gente também não pesquisou, né? A gente devia ter pesquisado que estaria fechado. A gente teria vindo ontem mesmo e hoje teria descansado. Mas vale a pena. Aqui de fora dá pra ver, ele é bem bonitinho. Tem umas esculturas ali dessa artista plástica, Felícia Lenner. Agora nós saímos lá, gente, do museu e viemos aqui na fábrica da Baden-Baden fazer um tour pra ver como que é fabricada a cerveja. Aqui, gente, na Baden-Baden, você tem que agendar a visita. Como a gente não agendou, a gente veio ver se tinha vaga, se estava aberto, se estava funcionando. E tá funcionando. Só que a gente não, como a gente não reservou, tem que esperar ver se tem alguma desistência, para ver se tem algum encaixe pra gente ir e visitar. Vamos ver, vamos esperar pra ver o que que dá. Então, gente, saímos lá da cervejaria Baden-Baden, da fábrica. A gente não conseguiu vaga porque, como eu falei pra vocês, tem que agendar. Mas como a gente não agendou, a gente tava esperando
ver se tinha encaixe, mas a gente não achou. Só tinha para as 4 horas, mas ia ficar muito tarde. Então aí a gente resolveu vir embora. Aí antes da gente ir embora e antes de finalizar esse vlog, a gente parou aqui no portal de Campos do Jordão, porque ontem quando a gente chegou aqui estava impossível, né? Que estava lotado de gente. A gente resolveu parar aqui agora para tirar foto. Gente, antes de ir embora, já tínhamos pegado a estrada, a gente parou aqui na Vista Chinesa pra gente ver e como é lindo aqui esse mar de montanhas e tirar umas fotos bem legais. E aqui, gente, eu vou finalizar realmente o vlog. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa minha partilha com vocês, esses dias que a gente passou aqui em Campos do Jordão. Tá bom? Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Beijo, tchau, tchau.